Bem-vindos à Eleção Portugal, é um prazer enorme estar contigo aqui hoje. Se tu estiveres connosco pela primeira vez, coloca um emoji da mão aberta no nosso chat para que a nossa equipa possa entrar em contacto contigo. Ou se tu não quiseres por algum motivo, podes ir a eleção.pt/visita e a nossa equipa de voluntários e pastores vai entrar em contacto contigo, sabermos o teu nome, sabermos quem tu és e podermos, se tu quiseres, fazer vida contigo. Nós vamos mesmo começar agora a nossa experiência online. Deixa-me desafiar-te a participar, louvar a Deus, tirar notas e ser muito bem-vindo a casa. Olá, igreja! Olá, igreja! Vocês estão bem? Estão entusiasmados pelo Worship Night? Quem é que veio com expectativa para este lugar? Nós estamos cheios de expectativa. E ainda há pouco nós estávamos aqui a partilhar com toda a equipa que o nosso desejo para esta noite é que esta seja uma noite onde nós podemos adorar a Deus, não baseado naquilo que Ele vai fazer, e que de certeza que Ele vai fazer alguma coisa, mas que possamos adorar a Deus simplesmente por quem Ele é, que possa ser tipo um vislumbre daquilo que vai acontecer na nossa eternidade, onde nós não vamos precisar de uma razão para o adorar, não vamos precisar de uma razão para cantar continuamente santo, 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 simplesmente porque Ele é santo, Ele é digno. E não há outra forma de nós respondermos. Então, o nosso desejo para esta tarde é que, mais do que esperares para ser liderado por uma banda, por vocalistas, que tu possas mesmo usar este tempo para te conectares intimamente com Cristo e que esta seja uma noite de adoração, uma noite pessoal, onde nós adoramos a Deus, obviamente enquanto congregação, mas que vamos buscá-lo como se calhar nunca fizemos até agora. Nós vamos cantar alguns temas novos e... Yeah. Estamos prontos? Para lá. Thank you.
Como um escravo, a chave está nesta canção. Deixa o passado onde pertence. E o quê? Avança hoje aqui em fé. Encontra esta liberdade para o qual Ele te criou. Pedra se move.
quê? Ao romper do dia, vieram procurá-lo, mas não encontraram, porque viram. O que, igreja? O que? Quero ouvir! Da nossa casa. E o tema chama-se Clama. Ainda não sabemos bem se é clama pelo nome, ainda estamos aqui a fechar. Mas a ideia principal é nós clamarmos pelo nome de Jesus. Eu preciso ir buscar água, desculpem. E não há nada melhor do que corações da nossa casa. Que têm a visão, que têm a paixão, que têm o coração, se levantarem e dizer: hey, este é o som para a nossa igreja. Então, aproveitem. Teu encontro, tua luz eu preciso, só tu és digno de louvor.
caso as palavras me possam falhar, inunda-me com o teu amor. Não há nada que te ultrapasse, nem melhor lugar que a tua graça. Ao teu nome nada se compara. Ontem e hoje sei que não mudaste. Jesus, Jesus, oh, quando eu clamo o teu nome. Jesus, Jesus, oh, quando eu clamo o teu nome. O inferno treme, correntes quebram quando eu clamo o teu nome. Jesus, ao meu encontro, de ti não me posso esconder. Sei que me conheces, sonda o meu coração. Senhor, eu estou pronto, ainda sem tudo entender. Jesus, levanta a tua voz, não tenhas vergonha, Ele está aqui neste lugar. Diz: Jesus, Jesus, Ele é o único que pode curar, Ele é o único que pode transformar as nossas vidas, igreja. Então não nos envergonhemos do Seu nome. Então começa a levantar a tua voz aqui da frente até lá atrás. Jesus, Jesus, Jesus.
posso orar ao seu mover. Caminho novo virá fazer. Cada promessa é sim, amém. E é certo que ao seu mover todo o inferno irá temer. A glória a Deus, a glória ao Rei. Ao nosso orar. Cada promessa sim. É certo que o céu. Uma igreja cheia de força continua a cantar ao nosso orar, porque é isso que acredita. Ao nosso orar, ao seu mover, caminho novo irá fazer. E o quê? Cada igreja acredita, porque é isso mesmo. E é certo que meus medos, falhas e tremores, enches meu
se ver a luz. Cantamos para a glória do Senhor Jesus Cristo, que o mundo possa ver tua luz. Cantamos para a glória do Senhor Jesus Cristo, que o mundo possa ver a luz. Fire.
sei que um dia voltarás. Na tua presença hei de estar, sem falha e perante ti, justificado pela fé. Porque aquilo que move é a nossa fé. Será que nesta tarde tu trouxeste a tua fé? Mesmo que ela tenha um grão de mostarda, será que nesta tarde trouxeste a tua fé? E acreditas que os céus estão abertos sobre este lugar e que nós vamos ver milagres à medida que buscamos o nome de Jesus? Uau! Eu sei que há alguma coisa a acontecer neste lugar. Os meus olhos podem não ver,
pode não ser no mundo natural, mas eu sei que há alguma coisa sobrenatural a acontecer neste lugar. Porque onde Jesus está, a sua resposta perante as impossibilidades é um milagre. A minha Bíblia mostra-me que aquilo que para os homens é impossível, para Deus é possível. A minha Bíblia mostra-me que a resposta de Jesus perante uma situação que pode ser de morte é ressurreição, porque Ele conquistou vida e vida eterna para mim e para ti. Então eu não sei qual é a condição do teu coração neste lugar, mas nesta tarde, à medida que nós clamamos pelo nome de Jesus, eu sei que há milagres e ressurreição que pode acontecer neste lugar. Tu acreditas nisto comigo? Nós nesta tarde vamos clamar, vamos interceder pela vida dos nossos irmãos, pessoas da nossa igreja que escreveram estes assuntos de oração que vão passar atrás de mim. E eu queria desafiar-te a tu poderes usar a tua fé, usar a tua boca e tu poderes orar por estas pessoas. Pode ser uma fé tão pequena quanto um grão de mostarda, mas ela é suficiente. Sabes, os céus, eles não se movem por necessidade, eles movem-se pela minha e pela tua fé. Então nesta tarde, será que eu posso abanar-te, desafiar-te a tu usares a fé que tu tens, a tu intercederes pela vida destas pessoas na nossa igreja e a acreditarmos que há milagres a acontecer à medida que a igreja ora? Então podemos levantar as nossas mãos no sinal de entrega e rendição e dizer: Jesus Cristo, obrigada. Nós desde já te agradecemos por tudo aquilo que tu irás fazer. Nós sabemos que quando nós clamamos pelo teu nome, há milagres, há ressurreição, há alguma coisa que nos parece impossível aos nossos olhos humanos, mas isso pode tornar-se uma possibilidade. Nesta tarde, Jesus, nós sabemos que onde existe contenda, tu podes trazer paz. Nós clamamos, Jesus, e te pedimos para que aqueles que estão cansados, tu possas renovar as suas forças. Nós te pedimos para que tu possas trazer graça e favor à vida dos teus filhos, para todos aqueles que necessitam de encontrar uma casa para habitar, que necessitam da tua graça e do teu favor para os processos judiciais, para processos de nacionalidade, processos junto de entidades bancárias. Jesus, nós pedimos para que tu possas abrir portas sobrenaturais, para aquilo que nos pareciam impossibilidades se possam tornar em testemunhos de que quando nós entregamos os assuntos da nossa vida nas tuas mãos, Jesus, tu ages em nosso favor. O teu ouvido está inclinado para ouvir e estás pronto para responder. Então nós sabemos que quando, onde existe doença, tu vais trazer cura. Onde existe contenda, tu vais trazer paz. Onde existem impossibilidades, tu vais trazer um caminho. Obrigada, Jesus, porque nesta tarde nós podemos levantar as nossas mãos e a nossa fé está firme em ti. Na obra redentora da cruz do Calvário, tu conquistaste para nós vida e vida em abundância. Por isso, Jesus, obrigada por tudo aquilo que tu irás fazer. Usa-nos para trazer glória ao teu nome, para sermos sal e luz no nosso mundo. Obrigada, Pai, nós te damos toda a glória, te damos toda a honra, te exaltamos com as nossas vidas e acreditamos que o melhor ainda está por vir. Amém, amém e amém. Será que faz uma salva de palmas a Jesus Cristo? Uau! Que atmosfera incrível! Não há nada como nós estarmos na presença de Deus. Amém? Tu acreditas nisso? Quem está a desfrutar desta tarde? Extraordinária, extraordinária. Deixem-me dar-vos as boas-vindas à Worship Night em Song Portugal. Seja muito bem-vindo a este lugar. O nosso desejo é que tu estejas a desfrutar da presença de Deus e que possas sair transformado deste lugar. Eu vou dar-te alguns segundos para tu poderes cumprimentar as pessoas que estão à tua volta, dizeres um olá, dares um cumprimento, um abraço, dizeres o teu nome, ficares a saber o nome de alguém. Casa, marcar a visita das pessoas pela primeira vez com uma calorosa salva de palmas. Podes-me só fazer assim um sinal com a tua mão enquanto toda a igreja aplaude. Podes levantar a tua mão sem vergonha.
Bem-vindos, bem-vinda. Bem-vindos também. Bem-vindos. Sejam muito, muito bem-vindos. O nosso desejo é que vocês estejam entre amigos, entre família. Nós temos um programa que se chama Próximos Passos. São grupos de pessoas que se juntam durante a semana para beber café e para te poder apresentar os diferentes quartos da casa. Então, se tu queres saber mais acerca de Hillsong, se tu te queres envolver na igreja, deixa-nos os teus contactos em hillsong.pt/próximos-passos. Nós vamos te convidar para um destes grupos onde nos juntamos para tomar café. Teremos todo o gosto em te conhecer e em nos dar a conhecer também. Igreja, para todos nós que chamamos Hillsong a nossa casa, fevereiro vai ser um mês potente, para dizer pouco. No próximo domingo, diz comigo, próximo domingo. O próximo domingo é um domingo único no calendário anual da nossa igreja. Vai ser o nosso Mission Sunday, onde nós vamos ouvir acerca da nossa missão pelo pastor global de Hillsong, o pastor Phil Dooley, e vamos estar a receber a palavra pelo pastor Phil na reunião das 9h30, 11h30 e 13h30, que é o nosso Mission Sunday. E depois às 5h30, diz comigo, 5h30. Eu não sei se vocês estão preparados para aquilo que vai acontecer às 5h30 na próxima semana. Nós vamos ter a Vision Night, onde o pastor Mário Rui vai trazer a visão para a nossa igreja para o ano de 2024. Vai ser extraordinário. Faz planos para estás mais do que uma reunião, porque vão acontecer coisas diferentes, mas faz planos para estares na casa de Deus no próximo domingo. E depois, no dia 23 e 24 de Fevereiro, quem me ajuda? O que é que vai acontecer? Nós vamos ter Encounter Fest! É a nossa conferência para jovens e adolescentes, dia 23 e 24 de Fevereiro. E eu já disse isto na reunião anterior e eu vou voltar a dizer. Deixa-me desafiar-te a tu inscreveres os teus filhos, os teus netos, os teus sobrinhos, os teus amigos que estão nesta faixa etária. Não lhes perguntes se eles querem ir, só inscreve e manda-os. Sabes, quando eu era adolescente, a minha mãe mandava-me para a escola porque ela sabia que era um investimento para o meu futuro. Ela não me perguntava se eu queria acordar cedo, se eu queria estudar, se eu queria ir. Ela simplesmente sabia que o melhor para a minha vida era estudar e ir para a escola. Então deixa-me garantir-te que o melhor para a vida dos adolescentes e dos jovens que tu conheces é estarem no Encounter Fest, dia 23 e 24. Então não lhes perguntes se eles querem ir. Inscreve-os só e manda-os. Porque onde Deus está, Ele pode transformar a vida deles. Eles podem não acreditar em Deus, mas há qualquer coisa de sobrenatural que pode acontecer quando eles estão na presença de Deus. Então não lhes perguntes, inscreve, diz que lhes ofereceste uma conferência e uma coisa especial. E eu sei, vai ser o melhor investimento para o seu futuro que tu poderás fazer. O Diogo e a Mariana achavam que hoje chegavam às 500 inscrições, hoje chegamos às 600 inscrições, porque Deus tem alguma coisa para esta geração. Isto não é acerca de números, é acerca de nós colocarmos os jovens no lugar onde devem estar, que é na presença de Deus. Amém, igreja? Amém. E o nosso braço social, a equipa de City Care, eles estão a vender estas pulseiras que são um coração por uma refeição. Esta pulseira tem o valor de 5€ e reverte em uma refeição integral para todas as pessoas em condição de sem-abrigo que nós apoiamos e ajudamos enquanto igreja. Então tu podes comprar esta pulseira, tu podes oferecer literalmente uma refeição a uma destas pessoas em condição de sem-abrigo, e ali fora no hall de entrada a equipa de City Care pode dar-te mais informações acerca deste trabalho que nós fazemos. Igreja, vou-vos convidar a ficarem sentados à medida que o Job se junta aqui a mim e nesta tarde nos vem encorajar nos nossos dízimos e ofertas. Boa tarde, igreja, e que tempo incrível nós estamos a ter na presença de Deus. E eu gostaria de pensar o que é que poderia acontecer se nós, domingo após domingo, nos juntássemos com esta mesma postura de adoração e louvor. E chegamos a um tempo muito importante e eu precisava que vocês me acompanhassem durante dois breves minutos, que eu gostaria de partilhar uma palavra que tocou o meu coração e diz assim em Provérbios 3, de 7 a 10. Não seja sábio aos teus próprios olhos.
teme ao Senhor e aparta-te do mal. Serás tu saúde para o teu corpo e refrigério para os teus ossos. Honra o Senhor com os teus bens e com as primícias de toda a tua renda, e se encherão fartamente os teus celeiros e transbordarão de vinho os teus lagares. Sabem, o livro de Provérbios faz parte do grupo de livros, dos livros poéticos e sapienciais, e tem como objetivo transmitir sabedoria e conhecimento. E no livro de Provérbios nós podemos refletir sobre alguns assuntos essenciais nas nossas vidas, dentre eles a família, o trabalho, a amizade e dentre outros, inclusive as finanças. E mediante essa palavra que nós acabamos de ler, esse versículo que nós acabamos de ler, eu separei dois pontos que podem ajudar-te a compreender aquilo que vai no coração de Deus sobre os dízimos e as ofertas. E o meu primeiro ponto é sermos tementes à palavra de Deus. E ser tementes à palavra de Deus implica obedecer e amar a Deus. E neste mesmo livro de Provérbios, um pouquinho mais à frente, no capítulo 16, versículo 20, diz que quem ouve a instrução prospera. Quem ouve, ou seja, quem obedece, e quem obedece à instrução, à palavra de Deus, prosperará. E temos uma promessa neste mesmo versículo sobre prosperidade. Sermos tementes e obedecermos à palavra de Deus. E o meu segundo ponto é, honrarmos a Deus com as nossas primícias da nossa renda. Ou seja, damos aquilo que em primeiro lugar nós recebemos. É porque Deus não conteve em dar o seu melhor por nós, o seu único filho, Jesus, que nós também não retenhamos aquilo que nós de primeiro recebemos e aquilo que de melhor temos. E se cumprirão essas duas promessas nas nossas vidas, que se encherão fartamente os nossos celeiros e transbordarão de vinho os nossos lagares, é que em 2024 nós possamos ser fiéis com os nossos bens e ver essas mesmas promessas cumprirem-se nas nossas vidas. As formas de contribuir vão estar a passar aqui atrás de mim. Fiquem com os nossos anúncios e boa reunião. Na Hillsong acreditamos no poder da generosidade. Por isso, temos disponíveis várias formas para contribuir em qualquer lugar e em segurança. Faz download da aplicação Hillsong Give, disponível na App Store e no Google Play. Contribui diretamente através do nosso site. Através de MBWay, utiliza o número disponível ou faz scan do QR Code. Ou através de transferência bancária. Todas estas informações estão disponíveis em hillsong.pt/generosidade. Obrigada por investires na vida de outros. Este mês vamos dar início a mais um curso de preparação para o casamento. Este é um curso que se destina a todos os casais que namoram, que estão noivos, que casaram há pouco tempo, mas que só agora se juntaram à nossa casa, à Hillsong Portugal. Queremos que o vosso casamento comece da melhor forma possível, seja este o vosso primeiro casamento ou tenham passado por um casamento sem sucesso. Aquilo que nós queremos é embarcar numa jornada de construção de relacionamentos fortes para que efetivamente possam iniciar esta grande aventura juntos da melhor forma possível. Este é um curso que se baseia em princípios e valores cristãos, em fundamentos da Palavra de Deus, e acreditamos que é um curso que vos vai ajudar a ter alicerces certos e a construir um casamento realmente saudável. Inscrevam-se em wilson.pt/eveningcollege. Esperamos por vocês! Thank you.
Olá, se tu chamas a Hillsong Portugal a tua casa, a tua igreja local, já deves ter ouvido falar no Coração pela Casa. Coração pela Casa é uma oferta, além dos nossos dízimos e ofertas regulares, que todos nós que chamamos a Hillsong Portugal a nossa igreja, trazemos uma vez por ano. Para quê? Para trazer provisão para a visão, para a expansão da nossa igreja. E no próximo dia 10 de março é o dia de todos nós trazermos a nossa oferta Coração pela Casa. Eu mal posso esperar para compartilhar com vocês, especialmente na Vision Night em fevereiro, quais são os planos e os projetos para 2024. Mas desde já queria que tu marcasses na tua agenda dia 10 de março e começasses a preparar o teu coração acerca daquilo que tu vens entregar para Deus, para trazer suprimento para a visão para 2024. Conto com todos vocês, vai ser um ano incrível. Agora sim, agora mesmo podes levantar os teus braços, podes levantar a tua voz, exaltar o nome de Jesus, porque só Ele é digno da nossa adoração, só Ele é digno do nosso louvor. Bora lá, não olhes para mim, fecha os teus olhos, este é o momento entre ti e Ele. Só Ele é digno da nossa adoração, só Ele é digno da nossa honra, só Ele é digno do nosso louvor. Deus, nós exaltamos o teu nome. Eu não sei quanto a ti, mas eu vim para adorar um e só um nome. O nome
sangue de Jesus, que ao final do terceiro dia ressuscitou dos mortos para te dar vida e vida em abundância. Será que agora mesmo podes declarar ao Cordeiro o louvor, dar glória ao Rei dos Reis, àquele que morreu por ti, àquele que pelas suas pisaduras tu foste sarado? Bora lá, vamos levantar um grito de louvor. Só Ele é santo, só Ele é digno, só Ele é santo, só Ele é digno. Bora lá, banda, bora lá, ao Cordeiro o louvor. Digno,
tu sabes que só Ele é santo, se tu sabes que só Ele é digno, será que agora mesmo, com as tuas próprias palavras, podes dizer mais uma vez: santo, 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 santo? Amém, amém, amém. Alguém veio para uma noite de adoração? Alguém veio para adorar Jesus? Eu vou perguntar novamente: alguém veio para adorar Jesus? Eu vou perguntar uma terceira vez: alguém veio para adorar Jesus? Amém, essa é a única razão pela qual nós estamos aqui. Isto não é um espetáculo, isto não são só músicas bonitas. Nós estamos aqui para exaltar o nome de Jesus, para glorificar o nome de Jesus e para bem dizer o nome de Jesus. Porque é ao seu nome que todas as coisas obedecem. É ao seu nome que os demónios tremem. Não é ao nome de uma igreja, é ao nome de Jesus. Eu gostava de partilhar uma breve mensagem convosco e nós já vamos continuar com o nosso tempo de louvor. E eu ia pedir que tu tomasses o teu lugar, que tu ficasses confortável, mas que mantivesses este espírito de adoração. Diz comigo: adoração. Deixem-me levar-nos a uma das passagens que mais me inspira no que diz respeito ao tema adoração, àquilo que é verdadeira adoração. E eu ia pedir um bocado mais de munição, eu não me ouço mesmo aqui no palco. Vem comigo até João 12, 1 a 8, e isto é das minhas histórias favoritas em toda a Bíblia. Diz assim: 6 dias antes da Páscoa, Jesus chegou a Betânia, onde vivia Lázaro, a quem ressuscitara dos mortos. Ali prepararam um jantar para Jesus. Diz comigo: para Jesus. Diz comigo com mais força: para Jesus. Marta servia enquanto Lázaro estava à mesa com ele. Versículo 13: então Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume caro. Derramou-o, diz comigo, derramou-o. Derramou-o sobre os pés de Jesus e o enxugou com os seus cabelos. E a casa encheu-se, diz comigo, encheu-se, com a fragrância do perfume. Mas um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, que mais tarde iria traí-lo, fez uma objeção. Diz comigo: objeção. Versículo 5 diz: porque este perfume não foi vendido e o dinheiro dado aos pobres? Seriam 300 denários? Questionava Judas. Porquê é que ela fez este desperdício? Porquê é que ela deu este desperdício? Isto podia ter sido vendido e tinha dado para abençoar os pobres. Depois, versículo 6 diz: ele não falou isto por se interessar pelos pobres, mas porque era ladrão, sendo responsável pela bolsa do dinheiro, costumava tirar o que nela era colocado. Versículo 7, Jesus respondeu: deixem-a em paz. Diz comigo: em paz. Que o guarde para o dia do meu sepultamento. Diz comigo: sepultamento. Não é suplemento, ok? Versículo 8 diz: pois os pobres vocês terão, sempre terão consigo, mas a mim vocês nem sempre terão.
Vamos orar. Deus, obrigada pela tua presença, obrigada porque ela é palpável, ela é perceptível desde o início da reunião. Pai, nós hoje estamos aqui e queremos adorar o teu nome, queremos bendizer o teu nome, queremos exaltar o teu nome. Nós queremos desfrutar da tua presença. Deus, envia o teu Espírito Santo, sopra em vidas, corações que estavam frios, que saiam daqui a arder por ti, Jesus. Nós clamamos pessoas que estavam longe da tua presença, longe da tua casa, que hoje possam receber uma chamada divina e ter uma revelação daquilo que é verdadeira adoração. Em nome de Jesus, e uma igreja cheia de fé diz amém, amém e amém. O título da minha mensagem hoje é A Verdadeira Adoração. Diz comigo, a verdadeira adoração. Diz mais uma vez, a verdadeira adoração. Vira-te para quem está ao teu lado e diz, a verdadeira adoração. Nós hoje vamos sair daqui com uma revelação daquilo que é a verdadeira adoração. Adoração não é um estilo de música. Adoração não é uma playlist. Nós temos várias playlists. Algumas ouvem Kanye West, ainda não sei como. Outros têm playlists de funk. Não levantes a mão, por favor. Estou a brincar, estou a brincar. Todos nós temos playlists e podemos cair na tentação ou no erro de chamar adoração a um tipo de música. Adoração não é um tipo de música. Adoração é um tipo de vida. É um estilo de vida. Adoração não é só quando nós cantamos. Não é só quando nós adoramos. Não é só quando nós tocamos. É quando nós vivemos com a certeza que nós adoramos a Deus em tudo aquilo que nós fazemos. No nosso trabalho, nós adoramos a Deus porque nós trabalhamos como se fosse para Deus. Com a nossa obediência, nós adoramos a Deus. Com as nossas finanças, nós adoramos a Deus. Com a nossa família, adoramos a Deus. Com o nosso serviço na igreja, adoramos a Deus. Com o nosso tempo, adoramos a Deus. Com os nossos dons, adoramos a Deus. Adorar a Deus não é de vez em quando. Ah, eu vou adorar a Deus. Adorar a Deus é o tempo todo. Tu acordas e adoras a Deus. Tu vives o teu dia-a-dia e adoras a Deus. Tu deitas-te e adoras a Deus. Deixa-me ver aquilo que diz em Salmos 34:1, diz assim: bendirei o Senhor o tempo todo. Eu vou ler novamente: bendirei o Senhor o tempo todo. Diz comigo, o tempo todo. Não é algum tempo, não é alguns momentos, é o tempo todo. A seguir diz, a minha boca, os meus lábios, sempre, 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 isto é um estilo de vida, sempre, bendirão o teu nome. Não é algumas vezes. Adoração não é algumas vezes, é sempre, todo o tempo. Deus, eu bendirei o teu nome. Que todos nós possamos sair daqui a saber aquilo que é verdadeira adoração. Não venhas apenas a uma reunião da Hillsong em que nós temos uma noite de adoração. Vem todos os dias. Vem todos os dias. Porque nós adoramos com a nossa própria vida. Então todos os domingos, todas as reuniões são reuniões de adoração. A nossa vida depende dele. A nossa vida está nas suas mãos. Isso é adoração. Desperdício. Exagero. Servir todos os domingos, será que isso é um desperdício? Será que isso é um exagero? Será que isso é um desperdício de tempo? A Bíblia diz que o nosso esforço em Deus nunca é em vão. Será que tem preço ver vidas transformadas? Será que tem algum preço? Será que é um desperdício? Será que ver famílias que estavam com o seu casamento à beira do divórcio hoje estarem aqui unidas, continuar casadas? Será que isso é um desperdício? Vermos pessoas que estavam doentes chegarem até à sua casa, nós orarmos e elas serem curadas. Será que isso é um exagero?
Deixa-me perguntar-te, adorar a Deus com as nossas finanças, dar o dízimo todos os meses, será que isso é um exagero? A Bíblia diz para nós honrarmos o Senhor com os nossos primeiros frutos. Aquilo que é um exagero para outros, para uns, é adoração para Deus. Há coisas que não têm preço. Queres saber a verdadeira razão que está por trás da adoração? É bem mais profundo do que cantar. É bem mais profundo do que músicas. É uma decisão interior, é uma convicção interior em tudo aquilo que eu faço. Eu adoro a Deus. Será que as pessoas estarem aqui na igreja, bater palmas, levantar os braços, alguns gritarem, será que isso é um exagero? Claro que não. Há tanta gente que vai a um estádio de futebol e adora e aplaude jogadores que nunca fizeram nada por eles, que nem sequer sabem o nome deles, mas ainda assim são capazes de sair de um estádio roucos, mas na presença de Deus entram e saem calados, porque não adorar um Deus que deu a vida por ti, que sabe o teu nome, que conhece quantos cabelos tu tens na tua mão? Toda a gente adora alguma coisa, porque não adorar aquele que te criou? Exagero? Quando há uns domingos atrás a nossa equipa disse, a Inês disse, que alguns adolescentes iam tocar no Encounter Fest, a primeira reação deles foi pular e gritar. Acham que isso é exagero? Eu acho que isso é paixão por Jesus. Eu acho que isso é paixão por edificar a igreja. É paixão pelas pessoas. Eu acho que isso é verdadeira adoração. Não julgues a adoração dos outros. Ou melhor, não julgues a expressão da adoração dos outros. Tu não sabes as pessoas que entraram por aquela porta e que meia hora atrás estavam a pensar por um fim à sua vida. E durante o louvor foi o momento em que elas conseguiram gritar, em que elas conseguiram declarar o nome de Jesus. E através disso, Deus trouxe uma nova vida. Não julgues a aparência. Verdadeira adoração vem do interior, é uma convicção interior. Como assim, Judas? Pode achar aquilo um desperdício? Só questiona, só julga quem não tem uma verdadeira revelação daquilo que é adoração. Se tu tivesses, não julgavas. Se tu tivesses, não questionavas. O nosso papel não é questionar, esse é o papel de Deus e está muito bem entregue. O nosso papel é adorar. Tu foste criado para adorar. Adivinha o que é que tu vais fazer na eternidade? Adorar. A verdadeira adoração vem de um lugar de revelação. Diz comigo, revelação. Diz comigo com mais força, revelação. Revelação de duas coisas. De quem Jesus é e daquilo que Ele fez por mim. Revelação de duas coisas. De quem Jesus é e daquilo que Ele fez por mim. Se havia duas coisas que Maria sabia muito bem, era quem Jesus era e aquilo que ela tinha feito por ela. Não só por ela, mas pelo irmão dela, Lázaro, que ao final de 4 dias, Jesus ressuscitou. Vinha de uma revelação interior. Ela sabia bem quem Jesus era. Ela sabia bem aquilo que ele tinha feito por ele. Será que tu já te esqueceste de quem Jesus é? Será que tu já te esqueceste daquilo que ele fez por ti? A Bíblia diz que ela apareceu naquela sala e ela disse, não. Espera, eu conheço este Jesus. Eu conheço este Jesus. Eu sei quem é este Jesus. Não é um homem qualquer. Ele curou o meu irmão. Ele salvou o meu irmão. Ele salvou-me a mim. Eu sei perfeitamente quem ele é. Será que tu sabes quem ele é? Será que tu hoje podes ter uma revelação de quem ele é? Daquilo que Ele já fez por ti naquela cruz. Da dor que Ele sofreu, mas da vitória que Ele também conquistou, para que tu hoje fosses mais do que vencedor. Será que quando tu adoras, tu tens essa revelação?
eu acredito do fundo do meu coração que agora mesmo pessoas estão a ter a revelação de quem Jesus é. Agora mesmo o Espírito Santo está a confirmar quem Ele é. O Espírito Santo está a fazer lembrar-te daquilo que Ele já fez, mesmo sem tu saberes que foi Ele a fazer. O Espírito Santo está-te a lembrar que pelas tuas pisaduras Ele já foi curado. O Espírito Santo está a lembrar-te quem é que é o provedor da tua casa. Quem é que deu vida? Quem é que te faz acordar todos os dias? Quem é que mete o pão na mesa? Não és tu? Claro que nós, pelo nosso trabalho. Mas é graças a Ele. Quando nós temos essa revelação, então nós vivemos uma verdadeira vida de adoração. Então nós não esperamos por momentos apenas como estes para sair da nossa cama, sair da nossa casa e adorar a Deus. Não há como. É impossível esquecer quem Ele é. É impossível esquecer aquilo que Ele já fez por mim. Jamais! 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 Bendiz, ó minha alma, e não te esqueças de nenhum dos teus benefícios. Em todo o tempo eu bendirei o seu nome. Em todo o tempo as minhas palavras, elas bendirão o seu nome. Quando tu tens a revelação de quem Ele é e daquilo que Ele fez por ti, aí sim nós estamos a falar de uma verdadeira adoração. Maria sabia muito bem quem ele era. Maria sabia muito bem aquilo que ele tinha feito por ela. Primeiro lugar, revelação. Segundo lugar, diz comigo, segundo lugar, redenção. Desculpem, rendição. Sabia que estava a faltar alguma coisa. Rendição, diz comigo, rendição. Rendição. A Bíblia diz que Maria chegou à presença de Jesus e derramou aquele perfume. Eu ia pedir à produção para me ajudar. A Bíblia diz que Maria chegou à presença de Jesus e derramou aquele perfume. Rendição total, ela derramou tudo. Aquilo era... tinha o valor de aproximadamente 100 mil euros nos dias de hoje. Alguns teólogos dizem que ela tinha juntado aquilo durante anos. E ela de repente, de um momento para o outro, ia derramar tudo agora, de um momento para o outro, ela chega aos pés de Jesus, porque ela reconhece quem ele era, porque ela reconhece aquilo que ele tinha feito por ela. Ela chega aos pés de Jesus e ela derrama tudo aquilo que ela tinha. Ela diz: tudo aquilo que eu tenho é teu, Senhor. Tudo aquilo que eu tenho é teu, Senhor. Se eu respiro é porque és tu que me dás o ar. Se o meu irmão está vivo é porque tu ressuscitaste. Se há alguma coisa que eu te posso dar graças é pela minha vida. Deus, eu entrego-te tudo. Vinha de uma convicção, de uma revelação interior. E se nós olharmos para a Bíblia no capítulo anterior, esta não tinha sido a primeira vez que Maria se ajoelha aos pés de Jesus e derrama o frasco aos pés de Jesus e enxuga aos pés de Jesus com o seu cabelo. No versículo anterior, quando o seu irmão Lázaro morre, Maria tem exatamente a mesma postura. Maria chega aos pés de Jesus, Maria ajoelha-se e diz: Jesus, se tu tivesse estado aqui, o meu irmão não tinha morrido. Repara, primeiro ajoelhar era um ajoelhar de rendição, sim, mas de sofrimento, de dúvida. O segundo ajoelhar é um ajoelhar de certeza. É um ajoelhar de confirmação, é um ajoelhar de gratidão. Sabe o que é que isto quer dizer? A verdadeira adoração é quando nós rendemos a nossa vida,
Quer nós estejamos no topo da montanha, quer nós estejamos no mais profundo vale, em todo o tempo nós rendemos a nossa vida. Quer tu estejas numa fase a prosperar, quer tu estejas numa fase de dificuldade, o suposto é nós rendermos Jesus em todo o tempo, na falta e na abundância. Tal e qual como Paulo dizia, eu aprendi a viver com muito e eu aprendi a viver com pouco, mas em todas essas coisas eu sou mais do que vencedor, porque não são essas coisas que ditam a revelação e a rendição e a devoção que eu tenho ao meu Senhor. É Ele o Senhor da minha vida. Se eu estou bem, graças a Deus por isso. Se eu estou mal, graças a Deus por isso. Porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. É uma questão de tempo até eu estar bem. Eu gostava de poder estar a pregar-te que a tua vida está sempre bem. Mas a verdade é que há momentos que ela está mal. E nós temos de perceber que a verdadeira adoração não está condicional às situações da nossa vida. Eu adoro a Deus, quer tenha muito, quer tenha pouco. Quer esteja a viver o sonho, quer esteja a viver o pesadelo. Verdadeira adoração vem de um lugar de rendição. Vem de um lugar de rendição. Como eu disse, Paulo dizia, sei viver na pobreza e também na abundância. Aprendi a viver em toda qualquer situação, a ter fartura e a ter fome, a ter abundância e não ter o suficiente. Posso enfrentar todas as coisas naquele que me fortalece. Sabem? Nós não estamos a falar de uma rendição por segmentos na nossa vida. Rendo as minhas finanças, mas o problema que eu tenho com o meu filho, não consigo. Eu dou do meu tempo na igreja e honro a Deus na igreja, mas no meu trabalho, não peças isso. Não consigo, o ambiente é difícil, as pessoas são maldosas. Nós não estamos a falar de uma rendição parcial. Nós não estamos a falar de umas áreas nós rendemos a Deus, outras áreas nós não rendemos a Deus. E aliás, nós nem sequer estamos a falar de... Isto é o quê? Família. Nós nem sequer estamos a falar de... Ah, eu vou render um bocadinho de família. Então pronto, sempre que os meus filhos forem para a cama, eu vou orar por eles. Mas se eles tiverem dúvidas e eu tiver que falar sobre as coisas... Isso eu não vou render. Ok, eu rendo a minha família. Ok, pronto. Eu rendo a minha família. Está rendido. Mas as minhas finanças? A minha família serve a casa de Deus, mas dizimar? Dar oferta? Espera, eu posso dar no coração pela casa um pouco, mas o resto do ano e por aí fora. Nós podemos ter a opção de render só um pouco da nossa vida, ou então a verdadeira adoração. Se nós queremos experimentar a verdadeira adoração, nós rendemos tudo na nossa vida. Nós rendemos as nossas finanças, nós rendemos o nosso futuro, já nem tenho, já rendi. Rendi a minha família também. Que é isto? Inseguranças, vou render as inseguranças também. Tempo, vou render o meu tempo todo também. Dons, vou render os meus dons todos também. Porque Deus não espera de ti uma rendição parcial. Deus espera de ti uma rendição total. Quer experimentar aquilo que é a verdadeira adoração? Experimenta render todas as áreas da tua vida e tu vais ver se mais tarde ou mais cedo Deus não volta a encher. Deus não volta a encher cada área da tua vida. E a Bíblia diz que a sua medida de enchimento, ela é transbordante, ela é abundante. Quando nós pomos à prova Deus, Deus abre as janelas do céu
céu e nós teremos tantas bênçãos que não teremos onde guardar. Se há algo que não há escassez no reino de Deus, é de abundância. Se há algo que não há falta no tempo, no reino de Deus, é tempo. Eu acredito e eu profetizo que Deus no ano de 2024 vai levar a nossa igreja, vai-te levar a ti, vai levar a tua família a um novo nível de adoração. Tu vais experimentar um novo nível de rendição. Tu vais experimentar uma revelação nova. Ele vai abrir uma perspectiva nova de quem Ele é, daquilo que Ele é capaz de fazer na tua casa, na tua família, nesta nação. Deus vai trazer um sentido de urgência, de adoração diferente, fresca. Deus vai derramar pelo Seu Espírito uma unção fresca em alguns que estão nesta sala, dons que tu não sabias que tinhas. Deus vai derramar, porque tu vais derramar de ti. E deixa-me dizer-te uma coisa, Deus é perito em pegar naquilo que são as nossas fraquezas e revelar a sua força. 2024, tu vais experimentar o seu poder, a sua força, como tu nunca antes experimentaste. Será que alguém acredita nisso? Será que alguém acredita nisso? Mas se tu queres experimentar tudo isso, tu precisas de ir mais fundo no nível da adoração. Se eu quero experimentar tudo isso, eu estou a pregar para mim. Eu quero ir mais fundo no meu nível da adoração. Eu não quero que nenhuma área esteja nas minhas mãos. Nenhuma área. A Bíblia diz que até os nossos filhos não são nossos. A nossa vida não nos pertence. Se nós fizermos de Jesus o nosso Senhor e Salvador, deixa-me dar-te uma novidade boa, talvez má: a tua vida não te pertence. Ele é o Senhor da nossa vida. Isso é adorar. Reconhecer que Ele é o Senhor da nossa vida. Não é nada por mérito nosso, é tudo por mérito dEle. Não é nada para a nossa glória, é tudo para a glória dEle. Porque Ele é o Senhor da nossa vida. Nem os teus dons são teus. Deus dá e tira se for preciso. Terceiro lugar, eu ia pedir para toda a gente ficar de pé e estamos mesmo a acabar. Em primeiro lugar, revelação. Em segundo lugar, rendição. Em terceiro lugar, convicção. Ela tinha uma convicção interior. Eu preciso entregar isto a Jesus. A Bíblia diz que aquela casa ficou com o cheiro daquele perfume. Por causa da revelação de uma mulher, por causa da entrega, da rendição de uma mulher, a casa inteira ficou com o cheiro daquele perfume. Imagina o que é que poderia acontecer na tua casa, na nossa igreja, se nós tivéssemos a revelação daquilo que é verdadeira adoração. Se nós chegássemos e vivêssemos a nossa vida e rendêssemos todas as áreas da nossa vida. Se nós vivêssemos com uma profunda convicção interior. Imagina o cheiro desta cidade. Imagina o cheiro deste país. Por causa da convicção de uma mulher. Eu não sei se tu sentes, mas a atmosfera está a mudar. Se eu olhar para a Bíblia, pela convicção de uma mulher, o cheiro sentiu-se em toda a sala. Eu não sei se tu estás com convicção, mas pelo menos eu estou. Então eu acredito pela fé. Que agora mesmo a atmosfera está a mudar. Uma verdadeira convicção quando tudo está bem, quando tudo está mal. Vocês lembram-se da passagem de Paulo e Silas quando eles estavam presos? A sua adoração veio de algo
interior, veio de uma convicção interior. E alguns teólogos dizem que eles estavam no mais profundo da prisão, eles estavam presos pelos seus pés. E eu sempre pensei que eles estivessem presos pelos seus pés de pé. Mas pelo que eu li de alguns teólogos, eles eram presos naquela altura no fundo da prisão, não só para ficarem presos, mas para serem torturados. Então o que é que acontecia? Eles ficavam deitados, as suas pernas ficavam o mais afastado possível uma da outra, e para além de eles estarem presos, eles ainda estavam em sofrimento. Eles estavam em dor, e era para serem vencidos pelo cansaço. Eles estavam deitados, com as suas pernas afastadas, com o seu corpo a doer, já sem forças, esgotados, a sua carne estava a doer, a sua carne era fraca. Mas interiormente, havia um Espírito que ressuscitou Jesus dentre os mortos. Havia um Espírito, uma convicção interior, que mesmo que o seu corpo estivesse em dor, que mesmo que o seu corpo estivesse em sofrimento, isso não impedia a adoração deles. Porque a adoração não interessa se estás em sofrimento ou se estás bem, interessa a convicção do teu coração. Qual é a convicção do teu coração hoje? Quando tu tens uma convicção interior, a tua adoração pode mudar a atmosfera de uma sala. Eu acredito que a seguir a nossa adoração vai mudar a atmosfera desta sala. Ninguém vai ficar indiferente nesta sala. O cheiro, o aroma, o perfume vai se sentir em cada cadeira. Até aqueles que vieram para assistir, até aqueles que vieram obrigados, tu vais sair daqui com um cheiro novo, com um perfume novo, com uma fragrância nova. Até eu que estou a transpirar vou sair daqui a cheirar bem em nome de Jesus. Salmos 91 diz: aquele que habita no abrigo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso pode dizer ao Senhor: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem eu confio. Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas asas, e sob as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o seu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateiramente nas trevas. 1000 poderão cair ao seu lado, 10 mil à sua direita, mas nada o atingirá. Você simplesmente olhará e verá o castigo dos ímpios, se você fizer do Altíssimo o seu abrigo, do Senhor o seu refúgio. Nenhum mal o atingirá, desgraça alguma chegará à sua tenda, porque os seus anjos ele dará ordem a seu respeito, para que o protejam em todo o tempo. Os seus caminhos com as suas mãos o segurarão, para que você não tropece em pedra alguma. Você pisará o leão e a cobra, pisará o leão forte e a serpente, porque ele me ama, e eu o resgatarei e eu o protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta, e na adversidade estarei com ele. Vou livrá-lo e cobri-lo de honra. Vida longa eu lhe darei e lhe mostrarei a minha salvação. Leva esta palavra para a tua vida. Salmos 91, leva esta palavra para a tua vida. Agora mesmo, enquanto todos nós temos os olhos fechados, dar um sentido de privacidade, este momento é entre ti e Deus. Na sala temos os olhos fechados, aqui em palco temos os olhos fechados. Só eu vou estar a ver, porque eu quero saber por quem eu quero estar a orar. Agora mesmo eu vou-te perguntar:
se tu estás neste lugar e tiveste a revelação de quem Jesus é, daquilo que Ele fez por ti, se tu tens a revelação da razão pela qual tu estás aqui hoje com vida, e tu nunca tinhas dado a vida a Jesus, ou então noutra altura tu já tinhas dado a tua vida a Jesus, já tinhas tido essa revelação, mas ao longo do tempo isso começou a ficar distorcido. Tua convicção começou a perder-se, revelação começou a perder-se, deixaste de lhe entregar áreas da tua vida e tu hoje queres fazer a tua paz com Ele. Queres entregar tudo novamente nas mãos de Jesus. Se és tu uma destas duas pessoas, enquanto todos temos os olhos fechados, eu ia-te convidar para tu agora mesmo levantares o teu braço, sem medo, sem vergonha, sem medo e sem vergonha. Este é o teu momento, este é o teu momento. Ninguém te está a ver. Eu estou a ver muitas mãos a serem levantadas no auditório. Amém. Estou a continuar a ver mãos a serem levantadas. Estou a ver aqui à frente também. Estou a ver ali no meio também. Estou a ver ali no meio também agora mesmo. Uma mão aqui à frente também agora mesmo. Ali também. Uau, ali também. Ei, há algo a mudar aqui. Não saias desta noite sem fazer a tua reconciliação com aquele que te criou. Em nome de Jesus, obrigado, obrigado, obrigado. Ei, vamos, obrigado. Vamos repetir todos a seguir a mim. Senhor Jesus, eu hoje tenho a revelação de quem Tu és. Eu rendo a minha vida, todas as áreas da minha vida. Eu sou Teu, Tu és meu. Perdoa os meus pecados. Dá-me uma vida nova. Em nome de Jesus e para todo sempre, amém, amém e amém. Será que podemos dar uma salva de palmas a todas as pessoas que tomaram a decisão de seguir Jesus, de fazer a sua paz com Ele? Bora lá, nós estamos numa noite de adoração. Será que agora mesmo podemos celebrar a Deus a vida de todas estas pessoas? A Bíblia diz que há festa nos céus. Será que agora mesmo podemos dar uma salva de palmas, exaltar o Seu nome? Há algo a mudar aqui, porque o Seu Espírito entrou. Há algo a mudar aqui, porque o Seu Espírito entrou. Bora lá. Posso ver tocar-se.
Jesus Cristo, com Ele me abençoa.
juntos numa só voz, o mesmo sangue, somos um. Gerações do rei que vem, que o meu coração se alegre de cabeça erguida contra o medo. Meus olhos estão nesta verdade, tu me aceitas tal como sou. Coragem terei, eu sei. Do céu minha esperança vem, yeah. E nesta noite nós falamos Cristo, salvação é, vamos dizer. Acreditam que os céus estão abertos nesta noite? Eu sei que às vezes parece clichê, mas realmente os céus estão abertos para as nossas vidas nesta noite. E vamos dizer o quê? Bora lá, igreja! É para ele que nós cantamos e louvamos. Os céus estão abertos à ação do teu louvor. Aberto ao som do louvor.
estamos a chegar ao fim deste concerto de louvor e adoração. Quantos de vocês estão felizes, façam barulho. Vocês estão prontos para cantar mais um canto e connosco? Estão prontos? Deixem só aqui acertar aí. Vocês estão prontos, igreja? É o último tema, vamos dizer assim então. Cristo e o quê? Salvação. Mais alto, para lá. Cristo, luz do mundo, meu amigo, teu reino vai. Cantarei, dançarei, até o céu tocar a terra. Vou louvar, até algo novo ver. Pertencer.
só mais um bocadinho, estamos aqui a organizar. Está bem, então vá. Mais uma. Agora quem? Bora lá. Acorde e sei que há um motivo. Caminhar junto a ti. Se eu decido viver a vida contigo. Me levantas com novas forças. Tempo incrível que nós tivemos. Obrigado por ter estado connosco. Se tu tomaste a decisão de seguir Jesus, podes ir a ilsong.pt/Jesus. Nós queremos saber quem tu és, queremos saber que tu tomaste esta decisão e queremos te acompanhar naquilo que são os teus próximos passos da fé daqui para a frente e queremos fazer jornada contigo, se tu assim o quiseres. E deixa-me lembrar que nós temos várias localizações de norte a sul do país. Está connosco numa delas, porque não há nada como estar na igreja, não há nada como estar na casa. E deixa-me lembrar-te, o melhor ainda está por vir.